Sim. Corra, sim. Qual é a sua ordem? Corra, atacar! Corra, assim! Atacar! Sim, Sim, vou fazer. Preparado. Olá. Sim. Olá, caçador. Preparado. Correto. Vou executar. Caçador. Sim, vou. Correto. Caçador. Caçador. Linhador. Caçador. Qual é a sua? Vou caçador. Sim. Caçador. Olá. Caçadora. Qual é a sua ordem? Construtor. Caçador. Preparada. Qual é a sua ordem? Atacar! Eu vou... Sim. Qual é a sua ordem? Sim! Correto! Sim. Correto! Sim. Correto! Sim! Eu vou... Sim! Eu vou... Preparado! Sim! Sim! Eu vou... Qual é seu? Correto! Correto! Yes. Sim. Atacar! Correto! Qual é a sua ordem? Preparado? Sim! Correto! Qual é o seu? Eu vou. Correto! Eu vou. Sim. Lenhadora. Preparado? Sim. Eu vou. Sim. Correto! Sim, correto! Sim! Qual é a sua ordem? Atacar! Sim! Eu vou... Preparada? Construtora, lenhadora. Olá. Vou fazer. Caçador. Yes. Prepara. Vou correto. Caçador. Olá. Sim. Sim. Eu. Sim. Ah.
Sim. Olá. Preparado? Vou fazer. Sim. Vou correto. Vou executar. Caçador. Qual é a sua ordem? Correto. Olá. Qual é a sua ordem? Caçadora. Sim. Preparada? Sim. Sim. Preparada? Construtora. Construtora. Lenhadora. Sim. Qual é a sua ordem? Corra! Sim! Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Construtora. Construtora. Lenhadora. Correto! Atacar! Eu vou! Yes! Preparada! Qual é a sua assalariada? Are you ready? Sim, vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Sim. Sim. Construtora, lenhadora. Sim. Sim. Corra. Atacar. Atacar. Qual é a sua ordem? Yes. Eu vou. Atacar. Atacar.
Construtora. Zing! Zing! Believe it, little boy!